ver como eu almocei. Gente, eu dormi que eu odiei o despertador 3 vezes. Era pra eu estar acordada, tipo, uma meia hora, pelo menos meia hora. Na verdade, era pra eu acordar às 2 horas. Eu acordei 2h30, daí agora eu fui pegar água, fui ao banheiro e tal. Sentei aqui. Tô tentando terminar de ler Hepatite B, mas tá difícil. Eu comecei Hepatite B ontem. E aí li um pouco hoje de manhã. E agora eu vou terminar. Aí não sei se vou continuar lendo Hepatite ou se vou ler outra coisa, porque eu tô meio de saco cheio de Hepatite. Eu tenho, tipo, muitos temas pra estudar, então posso estudar Hepatite outro dia. E aí, depois eu tenho... Eu quero gravar um negócio de cabelo, um tutorial de cabelo pro Insta. Eu mostro pra vocês o resultado, pra vocês depois irem lá ver o tutorial no Instagram. Tem um troço no meu dente. Gente, que isso? Não é feijão isso, eu não sei o que é. Não comi feijão hoje? Tá, essa parte eu acho que eu vou cortar. E aí... A noite tem pole. Alô! Vou mostrar pra vocês. Esse é o 2. Eu fiz várias formas de usar essa tiara de pérolas. Olha que coisa mais linda essa tiarinha de pérolas. Fiz um videozinho com várias formas. Espero postar ele ainda esta semana. Então, se você não me segue no Instagram, vai lá me seguir, que eu faço tutoriaizinhos muito fofos lá também. Ó, eu vou tentar mostrar a parte de trás, tá? Vai ser um pouco complexo, mas... Fica bonito, né? Ave Maria! Então, gente, é tudo fora do arte, acessórios aqui em Joinville, quem não conhece. Tanto a tiara quanto esse piercing fake aqui de pérolazinhas que eu coloquei pra combinar. E essa argolinha aqui também, tudo da Freduarte. Achei uma graça. Vão lá no Insta se vocês não me seguem, Jupabs também, tá? Fica tudo lá, eu faço esses tutoriais super fofinhos. Hoje é terça, né? Tá meio chuvoso, então já faltaram 2 pacientes. Eu acho que hoje vai ser bem fraquinho o movimento aqui, por causa da chuva. Tem 3 pacientes até agora, só que um é mãe e filha. Então quando é mãe e filha, a mesma pessoa atende. No caso, ficou com a aguda. Aí a outra paciente, a Carol, vai chamar e eu tô sem pacientes por enquanto. Porque faltaram 2, né? Como eu falei. E aí tô aproveitando pra estudar. Carol também, tava estudando com a Carol antes, a gente tava estudando, nós duas, eu e a Leia Guta, na verdade, estamos fazendo medicel, a maior parte da minha sala, eu acho, tá fazendo medicel, então também tranquilo. E aí eu tô estudando diabetes, tô estudando endócrino, né, e a Carol tava estudando obstetrícia, tava estudando placenta prévia, essas coisas, a gente tava lá juntinhas lendo. E agora ela vai atender e eu vou estudar mais um pouco ainda, esperar chegar o próximo. Né? Bem tranquilinha a rotina aqui no posto, graças a Deus, tô precisando de uma coisa um pouco mais tranquila.
Harumi, tá, gente? Amo essa menina, tá louco. Ela é maravilhosa, os study vlogs dela são, tipo assim, sensacionais. Sério mesmo. Ela é incrível. E é uma das minhas melhores amigas também. Hello, hello, hello. Gente, então, já tô indo tomar banho agora. Hoje eu consegui estudar bastante. Eu saí do posto da UBS, era tipo 4h40 mais ou menos. Mas lá eu consegui estudar um tempo também. Os atendimentos hoje foram bem tranquilos. A gente comentou bastante sobre a questão dos haitianos e venezuelanos, porque essa semana teve bastante haitiano no posto. E, gente, às vezes é um pouco complicado, assim, a comunicação, sabe? É bem. Você tem que ter muito cuidado, assim, não sei, é diferente, é difícil, é uma situação difícil mesmo, sabe? Essa barreira da língua. E eles também têm umas questões culturais muito diferentes e que a gente não entende, sabe? Não sei nem como o que dizer, assim, porque é uma situação complexa. Treinei, saí do posto direto pra academia, fiz um treino de pernas matador, inclusive com o meu personal. E aí vim pra casa, resolvi um monte de coisas e estudei, assisti duas videoaulas da MedCell, que eu gravei ali pra vocês verem. Nossa, então hoje foi super produtivo. Eu consegui ler praticamente dois capítulos e meio e assisti duas videoaulas, então foi muito produtivo. E ainda é terça-feira, então eu espero que o resto da semana seja assim também. Pra coisa fluir bem, né? Então é isso aí. Beijos. Boa noite. Tomar banho agora, lavar o cabelo, secar, passar um creminho no rosto e dormir. Então, já tô aqui no posto, né? Tô aqui comendo uma maçãzinha, tô com meu chá aqui. Já tomei um negocinho de whey também quando acordei. E agora hoje é dia de grupo de diabetes. Então a gente vai lá ficar com o grupo. Boato que tinha dois pacientes também, mas não chegaram ainda, então não sei. Hello, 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 gente. Então, estou esperando a gotinha agora. A gente tá indo juntas. Pra gente voltar pro posto, almocei e tal. Tô levando aqui nessa lancheira Cracóvia, que é tipo um salame feito no Paraná. Que é tipo maravilhoso, é muito bom. E aí, como eu fui pro Paraná no final de semana, visitar minha família, minha avó e tal, daí a gente comprou e trouxe. Daí as gurias amam, daí eu tô levando pra elas pra gente comer no posto, no lanchinho. E hoje, nossa, de manhã foi super tranquilo, quase não veio paciente. Eu acho que como mudou o tempo, os pacientes estão, tipo, meio intocados em casa, assim, eles não estão indo muito, não. Então, é isso aí. E meu cabelo tá bom, né? É isso, gente. Hoje quero ver se ainda consigo produzir bastante, quero estudar, quero ver se a coisa anda um pouco mais. Bom, gente, estamos eu e Guta aqui, né? Escondidas. Porque Escondidas tem uma da catapora. criança com catapora e a gente nunca pegou. Então a doutora preferiu que a gente Não não arriscar. atendesse. Apesar de a gente ter tomado a vacina, né, Guta? Sim. Mas. Estamos vacinadas, protegidas, porém, nunca se Porém, sabe, nunca né? se sabe, então a gente prefere. Já teve um aluno que pegou. Então a gente vai ficar de boinhas aqui, Não vamos quietinhas, correr o risco. esperando, escondidas, escondidíssimas. Cada coisa que a gente passa. Olá! Estou chegando em casa agora. Gente, depois daquela hora que eu falei da catapora, não parou mais. Veio um atrás do outro, um atrás do outro. Daí a gente acabou ficando sem um consultório. Então eu e a Guta atendemos em dupla e a Carol ficou sozinha dessa vez. E, gente, muita consulta psiquiátrica, sabe? Pesada. Porque a consulta psiquiátrica, ela suga, assim, as energias. E aí. Nossa, morri, tô falecida. Tô com uma dor de cabeça absurda. Vou tentar descansar agora um pouco, vou comer. E tem cross mais tarde, eu quero tentar estudar, mas nesse momento eu estou assim, ó, exaurida, de verdade. Olá, pessoas. Então, tô aqui no posto, né? Tô atendendo.
Tem uma pausinha agora. Comi kiwi. Bem tranquilinho hoje, bem de boas. Tô resolvendo várias coisas também. Eu acho que é possível resolver. E vou comer meu kiwi. Hoje é o dia inteiro aqui. À noite eu tenho um evento pra ir. E amanhã, talvez eu acompanhe algumas cirurgias de novo, que nem foi na semana passada. E é isso aí. Tem muitas novidades por enquanto, tá? Olá! Então, eu já fui em casa, voltei. E a gente tá esperando um pouquinho. E a gente vai fazer a visita domiciliar hoje. Sim, visita domiciliar. Vou ter duas a princípio. Então, as visitas acabaram super cedo e a doutora liberou a gente. Então, resolvi vir treinar. E é nóis. Oi, gente. Então, treinei. Agora tô aqui no evento do Garden com as meninas. Dei oi, meninas. Oi. Hi. Hello, how are you? Vamos ver. Sexta-feira é um dia que eu não tenho posto de saúde. Então, hoje, teoricamente, eu iria acompanhar as cirurgias da Liga. Mas aconteceu que o hospital que vão ser cirurgias hoje precisava de 48 horas de antecedência para liberar a entrada de aluno. E a gente enviou a liberação só ontem, porque eu não sabia que precisava de 48 horas. E aí, não deu certo, né? Óbvio. Mas não tem problema, semana que vem já vai dar. E agora a gente já sabe também, então fica mais fácil para as próximas vezes. Ainda bem que foi comigo que sou a coordenadora aqui, tipo, tá bom. A culpa é minha mesmo, né? Não tenho como botar a culpa nos outros. E aí eu tô aproveitando, vou estudar agora, vou assistir algumas videoaulas da MedCell. E depois vou almoçar com a minha mãe no shopping, aí à tarde fazer as unhas, depois eu tenho oftalmo, vou treinar. E aí acabou mais uma semaninha, né? Gostaram de ver o desfile? Queria muito saber de vocês, que vocês acharam legal, né? Achei bem divertido. Hello, hello, hello. Então, queridos. Estudei de manhã, depois fui no shopping com a mama. No shopping que eu tava ontem, inclusive. Fui resgatar alguns brindes que eu ganhei no desfile ontem e tal. E aproveitei pra ir com a mama e fazer um programinha mãe e filha. Aí depois vim pra casa, dei uma dormidinha e fui fazer um... Tem de verde escuro. Achei que ficou bem bonito. E agora eu vou no oftalmo. Então vou ficar.